Conversando com os ouvintes da Rádio 14 do Júlio do Cancito, e também site da Aeronet, da Estadual, a Visa do Baiano, que representa o Partido de Médicos do Baiano, que foi uma oportunidade de visita ao nosso município, conversando com os ouvintes da nossa programação, também site da Aeronet. Prazer em revê-lo aqui no nosso município. Seja bem-vindo. Muito obrigada, o prazer é todo meu de poder falar com vocês da rádio, falar com vocês, cidadãos de Júlio de Castilhos. Sempre é um prazer retornar à cidade e ainda mais num dia bonito como esse, nesse sábado tão bonito, poder conversar com vocês e visitar aqui também a Feira do Agricultor. Nós tivemos a oportunidade de acompanhar um momento de fé com Davi Soares, né, deputado? Que lindo, né? Foi realmente maravilhoso, e até por motivos dessa agenda também, com ele aqui no estado do Rio Grande do Sul, nós escolhemos a região central para ele fazer essa visita nesse momento, e veio, pregou a palavra, uma palavra de ânimo, de fé para as pessoas. A palavra de Deus, ela tem essa função na vida das pessoas, é trazer ânimo quando aquela pessoa está desanimada, é trazer fé quando falta a coragem, quando falta a fé. Isso faz bem para o ser humano. Em tempos de tantas notícias ruins, em tempo de tanto descrédito do ser humano, de tanta violência, hoje nós vimos pais contra filho, filho contra pai, tanto acidente, tanta vítima, é bom que a gente tenha agendas positivas como essa, que é levar um acalento ao coração, né? uma palavra mesmo de ânimo para essas pessoas, e hoje um dos motivos da gente estar aqui em Júlio. Seu trabalho parlamentar, leite materno, direito primordial do ser humano, deputado, que é isso? Exatamente. Nós tivemos um projeto que foi aprovado na Assembleia Legislativa, que foi uma proposta das mulheres do nosso partido, né, PSB, que é a Semana do Aleitamento Materno. A Semana do Aleitamento Materno, ela vem para promover o tema do aleitamento materno. A gente fala tanto que é importante amamentar os filhos, só que as mães sabem disso, né? Nós que somos mães sabemos que é importante dar o aleitamento correto para o nosso filho pelo tempo maior possível. Só que muitas vezes para a mulher trabalhadora, principalmente para a mulher urbana, isso fica inviabilizado, porque ela tem a sua licença de 4 meses e em seguida precisa retornar. A recomendação médica é que se faça pelo menos 6 meses de aleitamento. Então isso não é compatível. A semana, o projeto de lei da semana do aleitamento materno veio para trazer essa consciência tanto para o Estado como para também o setor privado, que compreenda que precisa haver um incentivo para que essa mulher possa então dar o aleitamento adequado para o seu filho. De repente essa empresa fazendo um levantamento de quantas mulheres ela tem, se existe alguma mãe que está gestante, que vai ter bebê, separar um ambiente para que ela possa, depois de voltar ao trabalho, fazer a retirada, o armazenamento do leite materno, e que ela possa levar para casa para o seu filho consumir enquanto ela não estiver em casa. É uma coisa que não custa muito para a empresa, é um espaço mínimo, né? Hoje as recomendações é uma poltrona, uma pia e uma geladeira. Então qualquer empresa hoje pode reservar um cantinho para que essa mãe possa armazenar. E é mais um sentido de conscientização, também para aquelas mães que amamentam os seus filhos e têm esse privilégio que é poder amamentar o seu filho, e que possam também ter a consciência de doar esse leite materno, né? Tantas mães que dizem, ah, a gente tem bastante leite. Faça uma doação, porque existem os bancos que recebem doação de leite materno, onde muitas crianças que nascem prematuras, estão nas UTIs, precisando do leite, e muitas vezes não tem por falta de doadoras. A semana do aleitamento materno também vem para conscientizar referente a essas questões, e principalmente conscientizar as mães de que se esforce o máximo, né? A gente sabe que toda mãe sabe que é importante, mas que a gente se esforce o máximo para dar o aleitamento adequado para os nossos filhos, porque existem pesquisas que mostram que faz toda a diferença na saúde, no desenvolvimento, inclusive no QI da criança que é amamentada, né? Eu fiz uma visita na faculdade de Pelotas que falou sobre isso e foi muito proveitoso para embasar melhor até o nosso projeto. Falando ainda em família, projeto Criança Cidadã. Exato, o projeto Criança Cidadã foi um projeto que nasceu assim no meu coração, onde eu estava no gabinete pensando por que a nossa sociedade ela ainda é tão alheia aos temas políticos, né? Porque a gente não tem essa conscientização política desde a infância. No meu tempo, no teu, talvez tu lembre, nós tínhamos moral e cívica, né? Aproximava um pouquinho nós da civilidade, do que é o nosso estado, do que é o país, né? O que é o hino da bandeira, enfim. Hoje em dia a gente não vê mais tudo isso. O projeto nasceu com essa intenção de aproximar as crianças da política.
e aproximar ela, não de qualquer forma, mas mostrando como ela pode ser uma cidadã. E nós fizemos esse projeto, foi algo que marcou muito a todos nós que trabalhamos no desenvolvimento do projeto. Nós recebemos na Assembleia Legislativa em torno de 300 crianças, dividido em dois grupos. Primeiro nós trouxemos crianças de escolas particulares que se cadastraram para o evento. Elas vieram participar, então nós tínhamos palestras sobre trânsito, nós tínhamos palestras sobre ser cidadão, nós tínhamos a apresentação do que era a Assembleia Legislativa. Eu, inclusive, estive presente mostrando para eles como que trabalha um deputado dentro da Assembleia Legislativa. E nesse momento, essas crianças dessas escolas particulares, elas trouxeram a doação de um brinquedo novo para deixar conosco. Então, eles trouxeram sabendo que esse brinquedo seria doado a um outro grupo de crianças. Então, as outras 150 crianças que vieram num segundo momento eram de escolas de áreas carentes, que nós demos preferência para essas crianças, porque muitas delas, e as professoras vinham nos dizer emocionadas depois, dizer: deputada, essas crianças estavam esperando pelo dia de hoje, porque eles não tinham ganhado nada no dia das crianças. Então, essas crianças que doaram no primeiro momento, que tinham uma condição financeira um pouco melhor do que as do segundo grupo, essas crianças receberam o presente doado pelo primeiro grupo. Aí eu expliquei para eles, né? O primeiro grupo não conhecia vocês e trouxe o presente para deixar aqui. Vocês estão recebendo de quem vocês também não conhecem. Mas isso é ser cidadão, é fazer o bem ao outro, mesmo que você não o conheça, mesmo que não seja próximo, mesmo que não seja um familiar, você se comporta moralmente, de forma cidadã, fazendo o bem para o outro. O segundo grupo de criança recebeu a mesma palestra do trânsito, de cidadania, apresentação da Assembleia. Eu estive lá conversando com ele, no final eles levaram um presente, receberam um lanchinho lá na Assembleia e saíram todos muito felizes. As professoras elogiaram muito o trabalho e a gente já está preparando aí para nesse ano ter a segunda edição do projeto Criança Cidadã. Falando em lanche, eu tenho a oportunidade de mostrar alguns dos produtos da nossa feira de abastecimento popular da reforma agrária aqui no Rio Grande do Sul. A importância hoje nós termos produtores, principalmente da agricultura familiar, abastecendo o nosso município e o estado do Rio Grande do Sul. Tá? Eu sou de uma família de agricultores, né? Eu nasci em São Pedro do Sul, nasci na roça, né? Meu pai era um agricultor, um pequeno agricultor. Infelizmente, nós tivemos que sair da área rural por ser uma área que, naquele momento que nós vivíamos, era muito complicado, muito difícil persistir ali, né? Acabamos saindo, mas a minha família, tios, avós, todos continuam na área rural. Então, eu me considero próxima a essa área, integrante até dessa área da agricultura familiar. Nós sabemos que se a agricultura familiar parar no Rio Grande do Sul e no Brasil, nós não vamos ter o que comer em nossas casas. Então isso é muito importante, uma feira como essa é muito importante para mostrar a força do agricultor rural e a importância que tem para todos nós. A gente vê aqui, além dos produtos que são cultivados nas suas hortas, nas suas lavouras, nós vimos também aqueles que as mulheres preparam nas suas casas, e eu conversava com uma delas. É tão bom quando a gente come algo que a gente sabe o que tem nele, né? Hoje em dia a gente partiu para o lado da industrialização, que muitas vezes tu não sabe o que tu está comendo, que tipo de decorante que tem, que tipo de substância tem, né? E a gente precisa resgatar isso. A gente sabe que a vida está muito corrida hoje, mas investir nessa área da produção rural, investir na participação do produtor rural no município, é algo que eu acho que o prefeito que tiver essa visão de investir na agricultura rural, ele vai ter ali um alavanco na economia do seu município e uma qualidade de vida melhor para quem está consumindo esses produtos, que são com certeza mais saudáveis. Para nós encerrarmos, deputado, temos que surgir uma política, né? Ou seja, Júlio de Castilho já vive, apesar de a lei ainda não permitir se pedir voto ou fazer a política em si, a política já vive em todos os municípios. Júlio de Castilho é diferente. O PSB 40 apresenta o nome novamente de João Vessel, um pré-candidato a prefeito municipal, pessoa que tem uma relação bastante forte com a senhora, né, deputado? É verdade. E tu falasse bem, a política ela nunca para de funcionar. Nós somos seres políticos, a política faz parte da nossa administração, nós fazemos política dentro da nossa casa, né? E
administrar a casa e fazer política. Então, nós temos que ter essa compreensão de que é preciso. Quando termina uma campanha política, nós temos que começar a pensar a próxima. Eu vou avaliar agora como esse meu prefeito que eu elegi, né, ou que eu ajudei a eleger, aquele que votou e aquele que deixou de votar também ajudou a eleger. A gente tem que ter essa compreensão. Ah, eu não voto. Ajudou a eleger, porque deixou de votar em outro. Né? Então, nós temos que ter essa compreensão de fazermos essa avaliação do mandato, do desempenho, do projeto, né, dessa pessoa que está no governo. Quando se percebe, bom, eu acho que o projeto não foi compatível com a minha expectativa, né? Conversa, se fala de política, procura a pessoa. Nós temos que ter, mudar esse nosso hábito de cidadão de muitas vezes eleger e abandonar o prefeito, ou o vereador, ou o deputado, que seja, virar as costas e vire e se faça do jeito que tu quiser. Eu acho que quando a gente contrata um serviço, qualquer serviço que for, pensa numa casa, tu contratando um pedreiro para fazer um serviço. Tu tá ali em cima, olhando que material que ele tá botando, o que ele tá investindo, de que forma ele tá fazendo, se tá medindo direitinho ou não. No serviço público, deveria ser do mesmo jeito. Somos nós que elegemos, somos nós que pagamos o salário. Então, deveria haver um acompanhamento mais próximo. A gente está até vendo isso nesse momento político. Parece-me que o cidadão, que o brasileiro, que o gaúcho, ele está se envolvendo um pouco mais. Eu tenho essa esperança, essa expectativa. E nos municípios não é diferente. No município, a gente vê aí agora já uma movimentação muito grande, muito forte, para uma campanha política que vai ser totalmente atípica, porque nas mudanças eleitorais, da lei eleitoral, nós vamos ter um procedimento diferente, vai ser uma campanha mais rápida, o que eu acho que é bom, porque também vai se passar a gastar um pouco menos dinheiro. Eu sou contrária a esse investimento em peso de dinheiro, dinheiro em campanha. Eu acho que a política se faz no pessoal, na conversa, no projeto. Essa é a diferença de fazer a política sadia. Não é muito dinheiro, muito panfleto, muito material em comprar voto. Isso é ilícito. E nós que somos eleitores, nós temos que aprender isso. Quando chegar uma proposta que não é legal para você, você diga não, porque aí começa a se fazer a política boa. Não é só quando o político erra, mas lá no eleitor começa. Nós, políticos, saímos do meio do povo. A gente não veio de Marte, como eu costumo dizer, né? Então, se o povo tiver bem fundamentado para fazer o seu voto naquele dia, nós vamos ter boas escolhas. Aqui, Júlio de Castilhos, tem um amigo que já foi prefeito da cidade e hoje, se mais uma vez, num desafio, porque nesse momento, tu dar o teu nome para ser pré-candidato a um cargo da prefeitura é um grande desafio. Hoje o município está muito mais sobrecarregado, né, nas despesas do seu município do que qualquer outra parte da nossa federação. É o município hoje que, vamos dizer assim, que aguenta as pontas, né? Então, se candidatar a prefeito hoje, né, é um desafio muito grande. Então, a gente tem que ter essa consciência, eu sempre converso com o João, de que nós precisamos ser sinceros com as pessoas. Não inventar possibilidades e iludir. Com sinceridade, com trabalho, e eu tenho visto isso no João, aqui na cidade, com quem a gente conversa, com as pessoas que a gente encontra pela rua, que falam muito bem do seu trabalho. E eu acredito que, para que o município cresça, a primeira coisa que a gente precisa é um povo unido e uma liderança encaminhando essas pessoas, né? Mostrando o caminho que a gente precisa seguir. Em meu nome, em nome da Rádio Faculdade de Julho, em nome do meu advogado conservador do site da Aeronet, meu muito obrigado, prazer em revê-lo. Espero em breve novamente poder conversar com a senhora. É a minha vontade também. Um abraço a todos da rádio, todos que estão ouvindo essa programação. Que Deus abençoe a todos nós, que Deus abençoe o Júlio de Castilhos e que possamos crescer e prosperar em todo o tempo. Obrigado, deputado.